É importante que vocês usem um disco condizente com o material que você está cortando. Se for madeira mais bruta, você pode usar um disco com menos dentes, não tem problema algum. Agora, um disco com mais dentes, inclusive existem discos que você pode cortar alumínio, você pode cortar materiais diversos, e ele tem a angulação do dente diferente do que esse aqui, por exemplo, que é só para madeira. Então, escolha o disco correto. Outra questão é que quando você está girando o disco, antes de você puxar a máquina para cima, você tem que esperar ele parar de girar. Então você empurra, espera ele terminar de girar e aí você levanta. Para você não dar um contragolpe, o próprio disco subindo dá um contragolpe na madeira.